Pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Você é novo aqui no canal, seja muito, muito bem-vindo. Se você já me acompanha, muito obrigada. Peço para você se inscrever aqui no canal, deixar o like no vídeo. Também me siga lá no meu Instagram, que é leitosanos_oficial. Tá aqui na descrição, tá passando um robinho aqui para vocês também, tá bom? Tá começando mais um vídeo novo aqui pro nosso canal. Por favor, assista os anúncios, assista o vídeo até o final. Deixa seu like, seu joinha, seu gostei, seu comentário aqui também, tá bom? Já começamos o dia lavando roupa. Sim, porque ontem eu comecei a lavar roupa era 4 horas da tarde. Quando deu 8 horas, quase 8 horas da... Não, 7 horas da noite. Aí eu parei de lavar roupa porque ele tinha ido pra igreja. E eu tinha ficado aqui sozinha com as crianças. E aí eu fiquei com medo de ir lá pra fora. Eu parei de lavar roupa, mas lavei a metade das roupas. Aí hoje eu vou terminar de lavar as outras roupas e vou mostrando pra vocês aqui, tá bom? O tanquinho já tá aqui batendo algumas roupas, tá vendo? Eu vou lá fora daqui a pouco. Primeiro eu vou tomar café. Enquanto esses aqui tá batendo, esses aqui são os primeiros que eu coloquei, tá bom? Enquanto esses aqui estão batendo, eu vou tomar meu café e depois eu vou lá fora mostrar pra vocês. Aí hoje eu só tenho esses aqui pra lavar, ó. Os jeans. E as coisas grandes é capa de sofá, toalha de mesa, coberta, essas coisas. Só esses aqui que eu tenho pra lavar hoje, né? Fora os pequenos que eu já coloquei no tanquinho, os que tinha, né? Aí agora só resta esses aqui. E tirar os que tá lá no varal já, né? Que eu coloquei, que eu estendi ontem. Aí tem que tirar hoje pra estender esses aqui, porque não tem lugar, né? Mas era demais. Aí eu vou tirar e vou... Pra tirar, é pra estender esses aqui, né? Mas na hora que eu for tirar, eu vou mostrando pra vocês. I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, heads turning.
stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say? What do spirits say? Take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui o jarrinho que Davi fez. Oh. Ele pegou esse coisa de Guaraná que tava ali, foi ele, eu nem vi, não falei nada, tava vestindo no roupa lá fora. Aí quando eu entrei, ele perguntou, mãe, olha que bonito, gostou da sua flor nova? Aí eu me surpreendi, né? Aí ele pegou esse vaso de Guaraná que tinha ali, de refrigerante, né, no canto. Aí ele foi lá fora, pegou essas florzinhas, gente, ó. Pegou essas florzinhas aqui. Aí pegou essa aqui amarelinha e montou esse jarrinho. Que pena que vai morrer, né? As plantas, infelizmente. Se não morresse, eu iria deixar guardada. Muito lindo, muito lindo, muito linda. É bem rosa. Ó. E amarelo. Rosa e amarelo que eu trazi. Mas eu trazi uma verde e não sei onde foi. Você montou o jarrinho? Uhum. E o meu cachorro tá aqui, ó. Deitado aqui, ó. A gente terminei de lavar as roupas aqui, ó. Coloquei aqui o tanquinho já. Graças a Deus eu terminei, né? Agora eu vou mostrar pra vocês o tanto de roupa que eu lavei. Aqui é fralda limpa, tá bom? É pra guardar. E ali é extensão também. E ali é um caderninho que eu noto as coisas. Aqui é obra de Isadora. Ela pega o pacote de fralda e sai jogando as fraldas tudo no meio da casa. Por isso que tá aí. Mas eu vou guardar na estante. Vou mostrar o tanto de roupa que eu lavei pra vocês. Ó, vou começar mostrando pra vocês essas aqui, ó. As capas do sofá. Aí aqui também tem a frente do travesseiro Davi, travesseiro. Aí nessa parte aqui da frente, eu coloquei as roupas jeans, né? Aí, gente, ó, nesse lado aqui da onde eu coloco as roupas, né, do varal. Naquela parte, eu coloquei roupas. Aí depois eu vim e coloquei cobertura de mesa, toalha. E aqui outro lençol de cama, né? Que foi o que tava na minha cama, que eu tirei pra lavar. O sol aqui está quentíssimo. Quente, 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 que só ele. Olha isso. Vou mostrar as outras agora. Aí, ó, nessa parte aqui,
Eu coloquei as outras capas, coloquei a coberta aqui, eu me embrulho pra dormir, né? E coloquei os travesseiros ali também, os que eu lavei, né? Ou os que ficam lá no sofá, esses aqui. Tava precisando ser lavado já. Aí eu lavei tudo hoje. Vou descascar aqui uma laranjinha pra Davi, né? E depois eu vou arrumar essa casa. Aquela cadeira ali é a obra de Maria. Que ela tava, pegou a cadeira, estava guardada, ela pegou a cadeira e botou ali. E não sei pra quê. Mas eu vou arrumar a casa daqui a pouco. Vou terminar só aqui e já vou começar a arrumar. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
nowadays I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Ó, gente, já dei banho nos meninos, Davi, né? A Ari também já se arrumou. Isadora tá aqui, que é meu irmão. E Maria tá ali, ó. Não dá pra ver por causa da luz. Bom dia, né, pessoal? Ontem eu terminei de lavar os panos. Ontem eu comecei a lavar roupa, era 9 horas da manhã, vim terminar 4 da tarde. Davi tá aqui, acabou de acordar. E eu também. Aí, eu tô aqui com a minha cobertinha. Aí eu terminei de lavar roupa 4 horas da tarde. Fui lavar prato. Fui arrumar a casa. Depois fui dar banho nas crianças quando fui ver, era 5 horas. Aí fui pro culto. E nem filmei essa parte pra vocês, porque tava cansada, cansada mesmo. Nem lembrei de pegar o celular. Aí ontem ela tirou as roupas do varal pra mim, né? E eu fiquei terminando de fazer as coisas. Por isso que eu não mostrei pra vocês na parte que eu fui tirar. Porque quem tirou as roupas do varal foi ele. Mas eu vou mostrar pra vocês o tanto de roupa que eu tirei, que eu lavei ontem. Ai, por isso que eu não mostrei pra vocês, tá bom? Davi tá aqui, Maria já levantou mais Isadora, tá lá na sala mais ali. E eu vou levantar agora pra tomar café, dar café aos meninos. E vou mostrar pra vocês o tanto de roupa que eu lavei ontem. Esse aqui foi o tanto de roupa que eu lavei. Foram 2 dias lavando essas roupas, vocês acreditam? 2 dias cansativos. E até hoje ainda tô com o corpo doendo. Terminei de lavar, não tô com o corpo doendo ainda. Cansado, não doendo não. Assim, cansado, né? O peso assim no corpo. E ainda tem roupa estendida lá fora, vou mostrar pra vocês. Lavei essa bacia de prato. E graças a Deus, ontem eu sequei a caixa, né? Lavando roupa. E graças a Deus caiu água de noite e encheu a caixa de novo, né? Eu tava pensando que eu tenho que lavar banheiro hoje, tenho que fazer um monte de coisa. Aí eu tava pensando já, meu Deus, não tem água que eu vou fazer, né? Ó, ainda ficou aqui a coberta que eu durmo, né? Que ali tinha entrado ela molhada ontem. Aí eu deixei ela no sofá e coloquei ela aqui de novo hoje no varal pra dar enxugada, né? E aqui, ó, ainda ficou os travesseiros também, né, do sofá que eu lavei. Então, gente, vou terminar o vídeo por aqui. Esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Me siga lá no meu Instagram, que é leisandos_oficial. Tá aqui na descrição e eu deixo passando uma roubinha pra vocês no começo do vídeo, tá bom? Também não esqueça de compartilhar esse vídeo no seu WhatsApp, no seu Facebook, em todas as suas redes sociais, porque isso vai me ajudar demais, tá bom? Também deixa seu like, seu joinha, seu gostei, seu comentário aqui também, porque isso vai ajudar no engajamento do canal. Convida seus parentes, seus amigos, todo mundo que você conhece pra vir se inscrever aqui no canal. Compartilhar o vídeo também, assistir os vídeos aqui junto com a gente, fazer parte da nossa família, tá bom? Também quero pedir pra vocês irem em outros canais, comentar, falar um pouco do nosso cantinho aqui do meu canal, lá em outros canais. Porque isso, gente, tem me ajudado demais
com o crescimento do canal, eu sei que muitas pessoas podem falar, ah, você não deveria fazer isso. Mas é, a gente precisa, né, gente, crescer o nosso cantinho aqui, o nosso canal. E isso tem ajudado demais. Vocês têm visto aqui que isso tem ajudado demais, tá bom? E eu vou ser eternamente grata, de verdade, a quem fizer isso pela gente, compartilhar os vídeos, comentar, tá bom? Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Quando eu for gravar agora, eu vou botar um negócio assim. Cenário.